largou mais uma bateria sensacional, veio os pilotos aí da MX4. Nessa tardinha com o Pipe Júnior Feitosa, Eliseu Ferreira representando aí a cidade de Rio Grande, vem na máquina 5. O Lecras Filho, o Fábio Rogério, o Maninho, o Júnior Gilinho, o Wilson Mendes, o Jadson volta novamente, o Ronaldo Ricardo. Vem ao lado dele, Rodrigo Rivas. E quem vem lá? Diego Pinto na ponta. Seguindo ali, Diogo. Temos 12 minutos, mais duas voltas de prova. Depois dessa, quando na outra volta atrás. O Rodrigo Rivas. O Diego vai viajando sozinho aqui, ó. Vai levando pro lado, Diego, que vai no show. O Ricardo Souza. O Diego de mim. Isso. O pessoal está se aproximando aqui também. Dificuldade para que o piloto faça o que fica ali, bem rápido, que está. Atenção, tem que
pouquinho. Prepara a Expo Tema da Vitória. Vem pra placa de última já. É agora que tem a onça da minha água. Como o jacaré já bebeu bastante água, tá aguardando o momento. Pra ver que o sol vai deixar o telefone. E olha como o Liseu vai chegando ali já, meu. A bandeira quadriculada, botou o jogo pro Guilherme!